isso aqui. Caralho. Mano, é muito grande. Olha aqui o tamanho do bicho. Olha aí. O bagulho é louco demais, bicho. Rapaz. Caralho. Mano, o bagulho deu trabalho pra tirar da água, hein, rapaz. Olha isso. Eita, bichão. Moleque. Você que tava atrás, rapaz. Caralho. Ah. Muito grande. Olha aí, ó. A isca que eu tava usando, ó. Eu tava jogando uma isca. Joguei umas várias vezes e não peguei. Aí eu só troquei, só foi eu trocar. Essa isquinha aqui é poderosa, rapaz. O bagulho aqui é muito poderosa, essa isquinha. É pequena, mas os bichos vêm nela, rapaz. Olha aí. Ó. Grande. Rapaz, o bicho é muito grande, rapaz. Olha. Moleque. O mesmo que eu tava querendo. Agora tem um bom lugar pra deixar ele amarrado. Você acredita que foi bem ali, ó? Eu joguei bem ali, ó. Vocês acreditam? Bem ali o bicho entrou, cara. Vira perto daquela pedra lá, ó. O bicho entrou. Gigantesco, rapaz. Vou soltar o bicho na água lá.
andar mais um pouco, né? Mas ele zoou tudo minha linha, rapaz. Agora fodeu. Por conta dessa isca que eu ferrei ele é muito pequeno, a carateia dele é muito pequena, é fácil de escapar. Só que os bichos entram, hein, rapaz. Essa isquinha aqui é poderosa. Vou lá de novo, tentar mais um.
moto. Haha, moleque, tá meio louco. Rapaz. Mais ou menos. Não é muito grande não, mas... Não sei se vocês viram lá, escapou dois, cara. A isca é muito pequena. Mas fazer o que? Os bichos entram nela, tem que pescar com ela. Vou ver aqui se está muito longe. Vou dar um zoom aqui. Vocês verem melhor aqui o bagulho. O bagulho é louco, rapaz. Vou botar o bicho lá pra... Parou, mas eu peguei mais outro. Ó, baitelo. Hoje eu vou pegar muito, eu acho, cara. Aí, terceiro já, ó. Opa. Terceiro já, ó. Bonitão. 60 mais ou menos. Aí vai lá. Pegar mais. Deixa eu ver essa câmera aqui que... Essa câmera tá desligando, rapaz. Tá desligando sozinha essa merda.
Tá aí. Olha os roubalinhos que eu peguei aí. Rapaz, hoje entrou um grande, hein? Olha o tamanho do bicho. Um palmo de largura o bicho tem, ó. Caralho, muito grande. 20, 40, 80 centímetros, velho. Mas esse é grande, velho. É pesado, hein? Olha. Olha aí. Rapaz. Hoje eu não peguei muito, mas eu peguei um grande demais. Muito grande o bicho. Olha o tamanho do bicho. Gostei da pescaria de hoje, hein? Ah, moleque. Pior que eu peguei ele bem ali, ó. Joguei entre aquelas duas pedras ali, ó. Peguei o bicho ali. Rapaz, não é muito grande. Desse tamanho aqui eu nunca tinha pego, não. Hira Suzuki desse tamanho, não. Rapaz, ó. Cabe minha mão dentro da boca do bicho. Goi. Grande, hein? Aí. Agora tem que filmar, né? Tem que filmar aqui. Filmar porque o bagulho é louco, ó. Tem que registrar o bagulho. Olha aí. Grande. Isso é grande, hein? Pai. Bonito. Muito bonito. Tá aqui ainda. Esse é menorzinho. Menor. Mas tá bonito também. É. Aí, valeu, galera. Mais uma vez. Valeu a pena hoje. Mas tem dia que eu venho que eu não pego nada, não. Hoje tava bom. Falou. Agora eu trouxe aqui os peixes pra medir eles aqui, ó. Ó. Que eu peguei hoje. Falei que dava 60. Olha lá, ó. 60 centímetros. No vídeo lá na hora não parece ser grande não, mas o bicho tem 60, ó. 60 centímetros. Esse outro, o menorzinho que eu peguei aqui, deve ter uns 50. 50? 50 e poucos. 52. Agora aquele ali, meu filho, é grande, hein? Olha. Isso é grande. Dá 80 no dinheiro aqui pra você ver. Centímetros o bicho tem. Tem que comprar uma fita de medir peixe, que essa fita minha aqui não... Oitentinha. Papai. A mamãe. A mamãe. A papai. Quase 80. A papai. Olha lá. Um pouquinho para 80. O bicho é grande, hein? Olha a largura do bicho. Só de largura o bicho tem uns... Nossa, é muito largo. Da hora, pescaria. Grande, hein? Só o balinho. Brincadeira não.
E ele é pesado. Eu pesei ele. Deu 5,5 kg. 80 centímetros, 5,5 kg. É. Isso aí. Não mexe, Luísa.